Fala pessoal, sou o Bob Marx e continuando a série Escolha Seu Herói. Dessa vez vamos de Rashid. Vamos pegar aqui então ele com essa roupa daí do modo história. E a pedidos, vamos então contra ele, contra o Delsin. Lembrando que se vocês quiserem que eu escolha algum personagem, é só vocês deixarem aqui embaixo nos comentários, que no próximo vídeo provavelmente eu vou estar escolhendo eles, ok? Vamos nessa. Tentar se sair bem aqui. O negócio aqui é frenético, rapaz. Opa, não. Ah, Dawson, peraí. Ai, caramba. Voadora nele, rapaz. Não. Toma. Ai, caramba, não, não, não. Toma de novo. Ai, caraca, caraca, volta, volta, volta. Opa. Não, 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 não. Voltou, que caraca, quase. Toma. Perdi. Ah. Vamos lá. Toma, bicudão. Ai, caraca, não, não. Não. Meu Deus. Toma. Toma. Ai, caramba, pegou. Não. Ah. Beleza. Droga. Segura essa. Nossa, pegou muito de longe, cara. Beleza, perdemos a primeira, né? Relaxa que tem a revanche. Opa. Ah, droga. Aí. Ah! Não, não. Não. Não, caraca, não consigo chegar perto dele. Ah! Nossa, Delsin, o bicho tá apelão demais. Segura essa então. Toma. Oi! Isso. Não, não, o dele pega. Não, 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 não. Caramba, meu, o bicho tá difícil demais. Vamos lá. Ah, toma na cara, vai cuspir não. Beleza. Opa. Toma! Pulo... Não! Pulozinho maroto! Aê, garoto! Não, não! Ah! Defende! Não! Ai, droga, pegou! Ah! Defendeu! Defendeu! Toma na cara! Toma essa! E toma meu especial! Aê, moleque! Vamos, vai, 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 vai! Ah, falta pouco! Vem aqui, vem! Vem! Ó! Ah. Não! Ó! Ah. Toma, não! Ah, errei! Não! Toma! Ai, caraca! Rasteira, rasteira! Não! Não acredito, ele ficou! Não, mãe! Não morreu! Caramba, viu? O cara tava só no espírito. Mas tem mais uma, vamos lá. Ah, errei. Droga. Opa. Ai. Ah, não pegou. Nossa, mãe do céu. Ele já começou numa apelação master aqui. Ah. Volta, volta, volta. Volta. Toma, vai pro espinão.
sem educação. Toma na cara. Ai, toma, moleque. Aê. Pega essa. Ah. Toma. Ah, ele cortou. Não acredito, ele cortou o meu ataque. Toma. Isso. Segura essa. Ah, não. Pula, pula. Ah, isso. Vai. Aí, garoto. Tá pensando o quê, rapaz? Vamos lá. Ah, passou direto, Juremão. Eita, rodopiou no forrozinho. Vamos por aqui. Ai, que droga. Cuidado. Opa, não, defende. Ai, oi, caramba, volta, volta. Não, isso, vai pra cima do fogo, esperto. Não. Isso. Ah. Isso, garoto. Toma. Especial, beleza. Vem pra cá, vem. Vem aqui, vem. Ah, não deu. Vem mais pra cá, vem. Toma na cara. Oh, não, não. Pegou. Pegou. Isso. Voadora na cara, moleque. Vencemos, garoto. Boa. Lembrando que quem quiser que eu escolha outro personagem, deixa aqui nos comentários, beleza? Esse vídeo vai ficando por aqui. Quem gostou, deixa um gostei, comenta, compartilha aí. Até a próxima.